Ja no està dintre, però ara està dintre, ho veus? Si està fora, no es pot treure això. Si està... Força na perna. Tenta usar mais a perna que o braço, pra você cansar menos o braço. Sempre o pé forte, hein? Aí. Vamos lá. Apoia o pé. Aí. Thank you.
vez, hein? Olê, calma, falta um, faltam dois ainda. Não se precipita não, paciência, não tem pressa. Aí, aí, essa corda de segurança. Cuidado para não enrolar a perna na corda agora. Olé! Puxa os mosquetões! Olé, princesa! Agora paciência, hein? Respira! Aí, passo a passo, muito bem. Olha, hein? Que craque. No, pero me encanta. Mejor. Olé. Calma, concentra, hein? Não ri não, concentra. Concentração máxima, hein? Final importante. Aí. Arrasta o mosquetão. Olha aí, concentração. Respira. Aí, prova primeiro. Pega equilíbrio. Isso. Isso, filha. Vai se calma.